Ça va? Então, já que tá tudo bem, que eu vim fazer aqui hoje? Hoje eu vim gravar a primeira tag do canal. A pedidos não, que eu resolvi. Deu vontade de fazer. Vocês me conhecerem mais um pouquinho. Essa tag eu vi no canal da Rosa Alberti, ela viu no canal da Bianca do Boca Rosa e colocou no desafio 10 vídeos em 10 dias. É a tag espelho, espelho meu e eu vou responder para vocês. São 15 perguntinhas. Vamos ver se eu consigo fazer rápido. Primeira pergunta: você gosta do seu nome ou mudaria? Eu gosto muito do meu nome. Porque se eu não me chamasse Sabrina, eu me chamaria, acho que Karina. Eu prefiro Sabrina. E porque foi meu pai que escolheu, ele assistia o seriado Charlie's Angels, que em português colocaram as panteras, não sei por quê. Porque na verdade são os anjos do Charlie, que é o chefe lá. É um seriado dos anos 70. Meu pai gostava muito da personagem da Sabrina. E quem nos filmes agora, nesses filmes mais recentes, quem faz é a Lucy Liu, que é a Alex. Eles trocaram os nomes, não sei por quê. Mas é a atriz que faz a personagem é a Lucy Liu. Faz a Alex, que no seriado era a Sabrina, e meu pai gostava muito porque ela era mais inteligente. Então escolheu esse nome para mim. Eu acho muito legal, porque eu adoro seriado. Então, gostaria de ser mais velha ou mais nova? Eu gostaria de ser mais nova com a cabeça que eu tenho hoje. Com o conhecimento que eu tenho hoje, experiência de vida que eu tenho hoje. Já sabendo algumas coisas que ajudaria muito a mudar algumas coisas, né? A gente sempre pensa em mudar alguma coisa no passado, mas do jeito que tá hoje, eu tô gostando, tô legal. Eu gosto da minha idade, gosto de como eu estou hoje. Mas eu queria avisar a Sabrina lá do passado, de uns 10 anos atrás, que ela podia fazer algumas coisas. Uma coisa que eu queria ter feito era ter começado a capoeira mais tempo. Porque hoje já estaria bem melhor, né? Mas vamos lá, mas vamos continuar. 3. Pergunta 3. Gostaria de ter nascido ruiva, loira, morena ou mulata? Eu gostaria de ter nascido loira. Mas eu nasci loura. Só que o meu cabelo foi escurecendo. Vou até tentar botar alguma foto aqui. Vou tentar achar alguma foto. Cortar um vídeo aqui e colocar para vocês. Vou tentar colocar num cantinho. Não sei fazer isso aí. Eu gostaria de ter continuado clarinha, porque aí eu poderia pintar o cabelo de várias cores e combina bem com a minha clarinha, né? Eu acho bem legal. Eu acho que com meu tom de pele que eu tô, porque puxei meu pai, eu pego bronzeado muito fácil. Pego sol, marquinha de sol, marquinha de camiseta, eu tenho de montão. Então, loura eu já nasci, então eu gostaria só de ter a pele. De não pegar sol tão fácil, para conseguir ficar branquinha, para combinar, para poder pintar o cabelo colorido, várias cores. Que não é qualquer cor que combina com o meu tom de pele. Então vamos ver. 4. E quanto à cor dos olhos? Eu gosto da cor dos meus olhos. Ele é um tom de mel. De vez em quando ele é um tom de mel esverdeado nas beiradas. Não dá pra ver. Agora não dá pra ver com a luz aqui, com essa câmera maravilhosa que eu tenho também. Não dá pra ver.
Mas é um. Ele é cor de mel, eu tenho óleos de avelã. Ele pode estar castanho, cor de mel. Ele fica entre um castanho e cor de mel, assim, meio amarelado. Dependendo da luz, ele fica bem amarelo. Dependendo da luz, ele vai mais pro verde. Ele é esverdeado um pouquinho em volta. Eu gosto dele assim, não queria ter outra cor de olho, não. Eu gosto dele. 5. Seu cabelo é tingido? Não, eu já até tingi. Já usei um tom ameixa, que é um tom meio arroxeado, mas ele fica preto, só dá o tom arroxeado, acho que no sol, vou dar um leve brilho, mas o meu cabelo é castanho. Mas eu não pinto, não. Tô pensando, de repente, quando os branquinhos aparecerem mais, de repente eu pinto, não sei. 6. Gostaria de ser mais alta ou mais baixa? De vez em quando eu gostaria de ser mais alta, mas eu gosto muito do meu tamanho. Apesar dos meus 1,52 de altura, eu sou bem pequenininha. Eu tenho 1,52 de altura. Sim, eu sou um hobbit, eu sou mais bofete. É isso aí, eu tenho 1,52, mas eu gosto do meu tamanho. Eu não, acho que eu não queria ser mais alta, não. É legal ser pequenininha. Eu gosto. Só é ruim para pegar as coisas no. Caçar as coisas no alto, né? Só para isso que eu acho que é ruim. Fora isso, tá tranquilo. Eu gosto do meu tamanho. Não queria ser mais alta, não. Nem mais baixa, que aí senão eu ia ficar pequenininha demais. Eu já sou pequenininha. 7. Gostaria de ser mais magra ou mais gordinha? Mais magra, né, querido? Eu vou chegar lá, graças a Deus, já tô. Estamos no projeto aí, Walking Alive and Kicking, fazendo caminhada, tô fazendo minha capoeira, treino em casa também. E vamos lá. Vou ficar com emagrecer. Mas não precisa ser muito, não, mas na emagrecidinha é bom. Todo mundo quer, né? Sempre perder uns quilinhos, 2 quilinhos, né? Eu quero perder mais um pouquinho, vamos ver. 8. Você é desencanada ou menininha? Eu sou menininha desencanada. Eu sou molequinha. Eu sou muito moleca, eu gosto de brincar, eu gosto muito de brincar com meu filho, eu gosto de brinquedo, eu tenho boneca, algumas, só pra enfeitar mesmo, tá? Eu gosto dessas coisas lúdicas, de correr, pular, de tomar banho de chuva, de lamber a caneca, lamber o prato. Essas coisas assim de criança, essas coisas legais, divertidas, que a gente não pode deixar de fazer. Nunca deixe a criança dentro de você morrer. Não deixe a criança, não deixe morrer a criança dentro de você. Tem que sempre ter alguma coisinha. A gente tem que ter uma coisa de moleca, né? Eu sou muito moleca. Prefere calça jeans ou short jeans? Eu deveria dizer short jeans porque aqui é muito quente. Eu uso muito short jeans no verão, mas eu gosto muito de calça jeans. Eu gosto. Eu prefiro calça jeans. Eu gosto mais. Vestido ou saia? Olha, uma saia que vira vestido. Aquela minha saia envelope é minha favorita. Eu gosto muito de saia. Eu gosto muito de vestido, eu gosto muito de saia. A minha peça favorita entre vestido e saia é a minha saia envelope. Porque eu posso usar os dois lados dela, eu posso amarrar e fazer um vestido, já fiz, tomara que caia, posso fazer de um ombro só. Eu gosto demais daquela saia, minha peça favorita. Mas eu gosto muito de vestido também. Onze, macacão ou jardineira? Macaquinho. Eu não respondo uma pergunta direito aqui, eu sempre com uma terceira resposta, né? Mas tá bom. Se fosse pra ver entre macacão e jardineira, eu preferia macacão, porque eu não gosto muito dessa coisa de saia da jardineira, não. Eu prefiro macaquinho, que é um macacão só que em vez de calça é short. Então vai macacão mesmo. Só pra não fugir da pergunta igual eu tô fugindo. 12. Sapatilhas e saltos ou tênis e chinelo? Sapatilhas e chinelo. Eu não gosto de salto,
Não gosto de andar de salto, não acho. Dói o pé, né? Salto é desconfortável. Salto é só para casamento, de vez em quando, se a roupa pedir, né? A roupa não pede nada, né? Mas. Salto para mim só para casamento mesmo. Final do ano, de vez em quando, assim, Natal, Ano Novo, às vezes eu uso para ir na igreja. Ah, para mim é só. Salto é só aí mesmo. Não gosto, não. Eu gosto de usar muito sapatilha. E chinelo. Se deixar é Havaiana todo dia, toda hora. Adoro usar um chinelinho. E tênis eu não gosto. Tênis é só pra caminhada mesmo. Tênis só pra caminhada. Não gosto de ficar usando tênis no dia a dia, não. Pra mim, ou é sapatilha ou é chinelo. Você compra mais produtos de cosméticos ou roupas e acessórios? Cosmético eu não tenho costume de comprar muito não, eu não ligo muito não. O básico eu tenho é o necessário, eu não fico vendo muita novidade, não. Maquiagem é básica mesmo, não ligo tanto para cosmético não. Seria roupas e acessórios. Eu gosto de roupas e acessórios, mas o que eu mais compro mesmo, utilidades para o lar. Livro, caneca. Caneca eu tô me segurando muito pra não comprar. É muita coisa pra casa mesmo que eu gosto mais de comprar. Então vou ficar com roupas e acessórios, né? Tá bom. Qual a celebridade eu gostaria de ser? Não, não gostaria de ser nenhuma celebridade, não. Eu gosto de ser euzinha. Gosto muito dessa pessoa que eu sou. Mas se eu fosse, assim, uma pessoa que eu acho legal. Que eu gosto muito, eu diria, eu gosto muito da Joss Stoner, que a voz dela eu acho muito bonita, aquela voz grave, grossa. Gosto do estilo dela, até de vestir também, aquelas roupas mais assim, boho, né? Hip chic, meio gypsy, boho, né? De fazer show descalça. Eu adoro essa coisa de ficar descalça, tá vendo? Descalça, chinelinho. Defina em três palavras. Eu diria distraída, que eu vivo no mundo da lua, sonhadora, sabe? Criança ou moleca, que eu gosto muito dessa coisa lúdica, desse universo lúdico, da criança, da brincadeira, do brinquedo que eu já falei, né? Na parte lá da pergunta número. Da pergunta 8. E gulosa, que eu adoro comer. Infelizmente, né, tem que segurar um bocado, né? Porque eu ganho peso muito fácil, engordo muito fácil. Mas gulosa, que eu gosto muito de massas e doces. E café. Bom, essa foi a tag espelho, espelho meu. Que eu fiz inspirado lá no blog da Rosa Alberti, que pegou no blog ou no canal da Bianca, que é o Boca Rosa. Eu vou lá conhecer ainda. Espero que vocês tenham gostado, conhecer um pouquinho mais de mim. Se inscreve no canal, dá um like aqui. No vídeo, vi dar uma conferidinha nas minhas redes sociais que estão ali na descrição. E por hoje é só, essa é a primeira tag do canal. Em breve teremos outras também. Abiantou!